Olá, que bom poder contar com sua presença em mais um vídeo aqui do canal. Hoje trago algumas ideias inspiradoras de pergolados feitos de madeira para deixar o seu quintal muito mais aconchegante e atraente. São ideias realmente inspiradoras para você replicar. Stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. My love, my life.